programa Um Novo Olhar. Olá, boa tarde para você que está chegando aqui no Um Novo Olhar. Sou Alexandra Grassini e hoje eu vou estar aqui com uma convidada muito especial, a Michele Rosseto, para falar de saúde emocional nas empresas. Esse tema aqui é tão importante. Essa semana mesmo nós estivemos juntas numa empresa, na semana de prevenção de acidentes, uma empresa em Guarulhos, falando sobre esse tema, saúde emocional. Bem-vinda, Michele. Olá, Alexandra, nossos queridos ouvintes, uma excelente tarde para você. Sempre um prazer participar aqui do programa Um Novo Olhar, ainda mais com um tema tão importante que é falar, olhar, né, para como está a nossa saúde emocional, um novo olhar para a nossa saúde emocional, né, Ale? Muito legal o tema hoje. Vamos nessa. Isso mesmo, um novo olhar. E olha, a Mariana de São Paulo já chega perguntando, afinal, o que é saúde emocional? A Mariana diz que sempre ouve falar de saúde física, do corpo, mas saúde emocional, ainda mais no trabalho, nas empresas. Qual é a conexão? Então, mas começando aí, Michele, o que é saúde emocional, afinal? Pois é, Mariana, obrigada pela sua pergunta. É importante mesmo, que às vezes a gente fala de saúde física e coloca tudo no mesmo bolo, né? Mas na verdade nós temos aí, a gente gosta bastante de trabalhar no Instituto Evoluir, a gente fala que é a saúde integral. Então, como é que a gente olha para a nossa saúde física? Como que a gente olha para a nossa saúde mental? E como também olhamos aí para a nossa saúde emocional, que nada mais é como é que a gente está lidando com as nossas emoções, com os nossos sentimentos, com os nossos pensamentos, o que está acontecendo dentro da gente. Será que eu estou ficando muito ansioso? Será que eu estou depressiva? Será que eu estou com um esgotamento muito grande? Então, tudo isso faz parte desse cuidado da saúde emocional, que nada mais é do que você gerenciar melhor as suas emoções, cuidar melhor das suas emoções, e sobre isso que a gente vai falar aqui hoje, e especialmente, né, no trabalho. E aí a gente fala bastante, como a Lê falou no começo, nós temos feito palestras, treinamentos em empresas com esse tema, saúde emocional. Porque principalmente no pós-pandemia, a saúde emocional das pessoas ficou muito abalada. Para vocês terem uma ideia, hoje a gente tem aí, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, são mais de 300 milhões de pessoas que estão sofrendo com a ansiedade. E a depressão é número um em afastamento de trabalho. Então, pessoas que estão ficando depressivas estão sendo afastadas do trabalho. E isso está impactando a economia, isso impacta a saúde. Então, é sobre isso que a gente vai falar sobre nesse programa, né? Sobre essa saúde, esse cuidado, o que estamos fazendo, como estamos lidando com as nossas emoções, principalmente no ambiente de trabalho, Alê. Nossa, quanta informação interessante, né, Michele? E eu tenho observado mesmo, já tem mais de uma década que eu trabalho aí com jornadas de carreira, o quanto que as falas, né, associado a mal-estar emocional, tristeza, né, uma tristeza profunda, uma vontade de não ir trabalhar, uma desmotivação, né, de ir ao trabalho. E aí, quando você falou em números, nós estamos falando sim de economia, estamos falando, né, de empresas, estamos falando de pessoas, seres humanos, porque afinal, dentro das empresas, a empresa é feita de pessoas. E quando a gente olha para a saúde emocional, é muito importante as empresas darem suporte nessas questões, né, de saúde emocional. E agora nós seguimos com mais perguntas aqui. O João Pedro de Santos, ele diz assim: como saber se eu tenho uma boa saúde emocional? Isso é muito interessante, porque como a gente está falando, né, a gente até falou disso essa semana, né, Michele? Que quando você está com uma dor, você faz
sangue, você tomou remédio, mas como é que a gente sabe se a gente está com saúde emocional, Michele? Pois é, essa pergunta é muito legal mesmo, porque realmente é tudo também muito sutil que começa a acontecer. Então, por exemplo, se você está com uma boa saúde emocional, você está o quê? Você é uma pessoa que está entusiasmada, você consegue dormir bem, você se alimenta bem, você se exercita, enfim, sabe aquela coisa de estar de bem com a vida? Você está de bem com a vida, a sua saúde emocional também está indo bem. Agora, quais são os sinais que começam a acontecer quando você está ali com uma saúde emocional que requer alguns cuidados? Tem alguns sinais que são importantes a gente entender e saber o que está acontecendo. Então, por exemplo, falta de ânimo, falta de entusiasmo, uma queda na sua autoconfiança. De repente, você confiante, aí você começa a ficar com um pouco mais de medo. Não quer mais fazer tantas perguntas no trabalho, não quer mais ter tanta convivência com as pessoas, porque você ou começa a se achar feio, ou começa a se depreciar. Então, olha só, são sinais sutis que vão começando aí a impactar na sua saúde emocional. Um desequilíbrio entre trabalho e descanso, a gente já falou sobre isso aqui em outros programas também, falando do excesso de trabalho, né? O quanto a gente já falou sobre excesso de trabalho, já falou sobre a importância da pausa. Então, tem alguns sinais que são importantes avaliar. Será que você está trabalhando demais? Será que a sua vida está sendo para o trabalho? Se isso estiver acontecendo, opa, já é aí uma bandeirinha amarela que tem que levantar para cuidar melhor da sua saúde emocional. Aqui a gente fala bastante de equilíbrio, né, Alexandre? A gente sempre está falando sobre como é que a gente consegue equilibrar todos os pratinhos, né? Trabalhar, cuidar da saúde, cuidar da família, interagir com os amigos, né? E o que eu percebo bastante, assim, e atualmente, o que eu mais estou vendo nas pessoas é a questão bastante de humor, pessoas que estão oscilando muito humor. Então, de repente, assim, parece que tudo se torna aquela pessoa grosseira, explosiva, que você não pode nem olhar para ela, que ela já tá a famosa patada, né? Já tá te dando patada. Opa! Se isso tá acontecendo com frequência com você, também é um sinal de que a sua saúde emocional tá aí abalada, porque você não tá conseguindo gerenciar suas emoções, né? Ou a pessoa que ela fica muito agressiva, ou a pessoa que fica muito triste, como a Lei comentou, às vezes vem uma tristeza profunda que pode desencadear no quê? Numa depressão. E a depressão, o que que a gente já viu que está sendo é um fator, o número um de afastamento de causa de trabalho é por conta de depressão. Então, é muito importante a gente falar disso, entender melhor quais são esses sinais quando a gente está com uma boa saúde emocional e quando precisa levar aí esse alerta, né, Ale? Nossa, Michele, é muito importante isso que você está falando aqui, né? Às vezes a pessoa, ela, como a questão dos conflitos também, né? Se a pessoa não está bem emocionalmente, ela pode começar a sentir situações de conflito recorrentes em vários ambientes, principalmente no trabalho, que é onde a pessoa passa um longo período do seu dia. Então, é importante ali olhar para isso, porque a gente passa praticamente 90% do nosso dia dentro do trabalho, dentro de uma empresa. Ou como a gente diz, quem é que controla o nosso pensamento? Às vezes a gente não está de corpo presente na empresa, mas está lá pensando num projeto, tendo uma ideia, está vendo um livro, vendo um filme que te traz ali, né, ideias para o seu trabalho. Então, cuidar dessa saúde emocional é muito importante. Olha lá, a Giovana de São Paulo. Olha que legal, Michelle. Ela é gerente de RH e ela disse que quer implantar um programa de saúde emocional na empresa. Por onde ela deve começar a implantar esse programa na empresa, Michelle?
Poxa, primeiro, parabéns por essa iniciativa, né? Que mais empresas tenham também essa iniciativa, e hoje a gente fica super feliz de ver que realmente tem mais empresas que estão se preocupando com isso. Então, parabéns, Giovana, pela sua iniciativa. E por onde começar, né? A gente sempre fala que como é que a gente trabalha, eu e a Alexandra, nesses treinamentos que a gente faz, consultorias organizacionais, né? Primeiro é entender como é que tá mesmo a sua equipe, o seu time, o que que tá acontecendo. É ouvir, a gente abre um espaço de escuta, é super importante para que eles possam se expressar e você entender, você tentar mapear o que que tá acontecendo. Será que é crise de ansiedade? Será que é depressão? É desmotivação? O que tá mais pegando ali para aquelas pessoas, né? O burnout, né? É importante a gente entender também o burnout, ele é aquele esgotamento ao máximo, né? O esgotamento profissional. A gente até fala que é o fuzil queimado, né? O burnout, a tradução é isso mesmo, assim, é o fuzil queimado, é a hora que você tem que parar tudo para poder descansar e se restabelecer. Então, o que que está acontecendo? Então, uma pesquisa, abrir espaços de escuta, rodas de conversa. A gente trabalha bastante com sensibilização, né, de levar essas rodas de conversa, abrir diálogos. Durante a pandemia, nós fizemos um trabalho muito legal, um programa de saúde emocional muito legal para uma empresa, que o nome do programa era Tempo de Refletir. Então, uma vez na semana, a gente reunia todo o time, né, e abria um espaço de escuta e levava informações, dicas de autorregulação emocional. Então, o que que você pode fazer quando, de repente, você não consegue lidar com mudança? O que que você pode fazer quando você não consegue gerenciar as suas emoções? Quando vem uma raiva, como é que você lida com aquela raiva? Então a gente fez bastante encontros, né, nessa empresa. Foi um caso super bacana, assim, que de sucesso que nós tivemos também dentro aí do nosso portfólio. E os resultados são fantásticos quando você começa a implementar. E aí tem muitas coisas que podem ser feitas, né? Então eu acho que primeiro é essa parte dessa sensibilização, entender, abrir esse espaço de escuta, abrir esse espaço. Os colaboradores, eles também sintam confiança em falar, né? Que não vai achar que é só mais uma ação da empresa. Não, é mostrar mesmo que você realmente, de fato, está preocupado com a saúde emocional daquele colaborador. E aí tem ações super simples, né? A gente tem algumas empresas que fizeram convênios com o Instituto Evoluir. O Instituto Evoluir, ele tem uma equipe multidisciplinar que pode ajudar em várias frentes. Então, é uma equipe de psicólogos, psicopedagogos, coaching, tem yoga, tem meditação. Então, a gente consegue atuar de uma forma integral, cuidando mesmo do colaborador. E muito legal a sua iniciativa, viu, Gil? Complementar com alguma outra ideia que também venha, porque a gente vai trocando também bastante informação, né, ali nesses anos aí que a gente está à frente, trabalhando com empresas, tem bons exemplos, né, Ale? Ah, com certeza, né? Porque a nossa intenção é justamente levar, né, experiências que promovam a saúde emocional, a segurança psicológica, que contribuam com esses temas dentro das empresas, porque é muito importante que a pessoa se sinta bem no ambiente em que ela passa grande parte do dia dela e tem a ver com o propósito. E a gente gostaria de reforçar essa parceria que temos com a FEAL e lembrar que sócios do Clube Amigos da Boa Nova têm 15% de desconto em todos, gente, em todos os serviços do Instituto Evoluir. Então, eu deixo aqui para você que está nos assistindo um convite para fazer parte dessa nossa rede de amigos que compartilham o bem pela Rádio Boa Nova e TV Mundo Maior. Lembrando que a Rádio Boa Nova agora também é FM. E para ajudar a manter essa programação do bem que auxilia a você e a tanta gente no ar, você pode colaborar
instantaneamente pelo Pix 972610272. Ou, né, de forma tranquila também, você pode entrar no site feal.colabore.org e lá obter todas as informações para se tornar um sócio do Clube Amigos do Boa Nova. E é um valor, gente, pequenininho, então dá para você começar a contribuir de uma forma bem tranquila que não vai comprometer aí o seu orçamento. E continuando aqui com as nossas perguntas, né, de saúde emocional, olha só, Amanda Soares de São Paulo, ela disse que tem crises de ansiedade antes de dormir, que o peito dói e ela fica com falta de ar. E pergunta o que ela pode fazer para melhorar. E eu tenho escutado bastante gente com essa questão de ansiedade, né, Michele? Puxa vida, Amanda, isso realmente é uma questão, né? Inclusive, até na palestra que a gente fez essa semana, uma das pessoas falou que tinha mesmo essas crises de ansiedade antes de dormir, e é difícil mesmo lidar. Parece que é uma sensação que você vai morrer, né? Que não é bem complicado quando tem essas crises. Então, a primeira coisa é a gente sempre fala assim: é respirar, é você ter consciência da sua respiração. Começa a vir essa crise de ansiedade, para tudo que você está fazendo, foca na sua respiração. E aí tem algumas coisas que a gente usa bastante de autorregulação, que é você sentir as suas extremidades, então você colocar, né, sentir as suas mãos, então aquecer as suas mãos, sentir bem os pés no chão, e você dizer mentalmente para você que você está viva, que você está segura e que você está saudável. Isso é um recurso muito bacana que a gente usa quando dá essas crises de ansiedade, porque você manda um comando para o seu cérebro para ele se autorregular e falar: não, aqui está tudo bem. É claro que assim, tem casos que precisa entrar com medicação, então tem que avaliar se isso está muito grave, se foge totalmente do seu controle. Você precisa buscar uma ajuda, porque muitas vezes sozinha você não vai conseguir sair. Então, tem que avaliar direitinho como que está essa crise, mas quando ela começa a chegar, você já tenta mudar um pouco o seu pensamento, focar na sua respiração. Um outro recurso também que a gente gosta bastante de dizer é você pensar em uma situação, você lembrar de uma situação boa, de uma situação que te deixou feliz, situação que te fez sentir segura, que te trouxe paz, que te trouxe tranquilidade, e aí ficar com essa sensação, porque aí você também dá uma enganada no cérebro, né? O cérebro, ele não vai ficar só com aquela sensação ruim de que você tá com falta de ar, não. Você respira, faz aquele mantra, né? Eu tô viva, tô segura, estou saudável. Vai acalmando a sua respiração, vai focando na sua respiração e trazendo lembranças boas, coisas que te dão prazer. Se você gosta de ir na cachoeira, na hora que vem essa crise, tenta se conectar com aquela sensação de estar na cachoeira. Se você gosta de estar no mar, tenta se conectar. Se você gosta de correr, tenta se conectar com a sensação, ou se você puder correr mesmo, fazer alguma atividade física para enganar um pouco mais o seu cérebro e sair dessa crise. Isso é super importante, que no caso, a Amanda, ela falou que é antes de dormir, né? Então, antes de dormir, tem que usar mesmo os recursos aí mais da imaginação, né, Ale? Verdade, cuidar desse momento, né, que é tão importante, né, para contribuir, né, e a gente espera, Amanda, que, né, essas dicas possam te ajudar e lembrar que se você perceber, você que está aqui nos escutando, nos assistindo, se perceber que, né, às vezes está difícil, às vezes é desafiador a gente conseguir, né, sozinho sair de uma situação e buscar ajuda, ou se você tiver um parente, né, próximo, um colega de trabalho, que você está observando, né, que a pessoa está indo trabalhar com aqueles
com aqueles comportamentos que a Michelle falou no começo, a pessoa está sempre irritada, sempre nervosa, sempre explodindo por qualquer coisa, por coisas pequenas, né? Ofertar ajuda e ver se também essa pessoa não está precisando, né? Buscar alguém, buscar uma ajuda externa, falar com um profissional que ajuda bastante, né? Esse tema também é bastante interessante, Michele. A gente já está chegando aqui no finalzinho do programa, mas acho que compensa fazer uma edição número 2 desse programa. E muitas pessoas falam da religião, da importância da religião, da fé na saúde, né, do impacto positivo que isso tem. E o Carlos, aqui de Guarulhos, está perguntando: ter uma religião ajuda a melhorar a nossa saúde emocional, Michelle? Ah, com certeza, com certeza. A religião, ela é fundamental para uma boa saúde emocional, independente, né? É importante você acreditar em algo. Aqui a gente fala bastante, né? Somos espíritas, acreditamos na doutrina espírita, então eu estou sempre com o evangelho do meu lado, eu faço o evangelho no lar toda semana, porque é dessa forma também que eu cuido melhor da minha saúde emocional. Eu frequento um centro, então eu vou, eu tomo passe, eu assisto a palestra, eu procuro ter bons pensamentos ali, pensamentos edificantes, porque hoje é muito difícil, o mundo que a gente está vivendo, ele é muita informação, é muita notícia ruim que vai nos abalando emocionalmente. Então, a fé, a religião, independente de qual seja, ela sempre vai te fortalecer. E é sempre importante você estar conectado aí com algo maior, né? Se você chama de Deus, enfim, o nome que você quiser dar para um grande mistério da vida, é importante você estar atento e te seguir algo, acreditar, ter fé em algo. E eu gostei muito do programa, né? Agradeço muito, sei que já está terminando. E eu deixo aqui também como uma dica para você ter sempre do seu lado o livrinho que já é velho, né? Do Torres Pastorinho, Minutos de Sabedoria. Esse livrinho aqui, ele tem mensagens muito especiais para momentos aí em que você sente que faltou um pouquinho mais de ânimo, que você precisa dar uma fortalecida no seu dia. Pega esse livrinho, lê uma mensagem. Eu termino aqui com a mensagem 191, que diz assim: seja alegre e otimista. Não perca tempo em olhar para trás para ver o que já fez. Olhe para frente e caminhe confiante e alegre, praticando bem e ajudando a todos. Dê a mão a cada criatura que lhe aproxima. Diga sempre uma palavra de conforto e carinho. Tenha para todos um sorriso de bondade e a verdadeira felicidade passará a constituir seu clima permanente de vida. Então, eu encerro assim. Muito obrigada. Obrigada a todos, viu? Obrigada a você, Michele, grande parceira de trabalho. E com confiança, sigam com confiança, agradecendo a toda a equipe técnica que esteve aqui junto com a gente e a todos os ouvintes. Um beijo e até a próxima. Você acompanhou Um Novo Olhar.